Marítimo na TSF, boa tarde. Última edição da temporada com o ilustre convidado, João Luís, presidente da nossa SAD. Segue a entrevista do Vítor Sousa. João Luís, presidente da SAD do Marítimo. Iniciamos esta entrevista com um balanço a estes primeiros meses desde que a SAD tomou posse. Boa tarde. O balanço que posso fazer é um balanço positivo. Foi de adaptação a todos nós que entramos, a todos aqueles que nos receberam de forma espetacular e se disponibilizaram para pôr em prática aquilo que eram as nossas ideias. Teve a particularidade de ter acontecido no meio de uma época, portanto acaba por transformar e por criar aqui algumas dinâmicas específicas, não é? É sempre diferente começar um processo destes no início de uma temporada, onde se pode preparar as coisas à nossa maneira. Não foi isso que aconteceu, tivemos que dar sequência àquilo que vinha de trás, com muitas coisas excelentes, outras com as quais não é uma questão de concordar ou não, mas gostaríamos de aplicar outras ideias. E foi isso que essencialmente aconteceu durante estes 6 meses. Estivemos, digamos que, a arrumar a casa à nossa maneira, de acordo com aquilo que eram as ideias que queríamos e queríamos implementar no clube. João Luís, o Marítimo prepara-se para a 38ª época consecutiva na elite do futebol português. Para si, as pré-épocas também não são novidade, foram muitos anos enquanto jogador, enquanto histórico capitão, também enquanto treinador, enquanto dirigente, mas agora é uma estreia, enquanto presidente da SAD. Como é que tem encarado esta pré-temporada? Para já, nós estamos a sentir esta pré-temporada do nosso lado, do lado da administração, de uma forma um bocadinho diferente, porque uma das características da pré-temporada é ela resultar após um período de descanso, um período em que se afasta do futebol. Nós não nos afastamos do futebol, portanto não paramos, demos sequência àquilo que estávamos a fazer anteriormente e dessa forma quase que não sentimos esse reativar. Mas eu sinto isso no clube, sinto o entusiasmo dos jogadores, sinto o entusiasmo da equipa técnica, de todos aqueles que trabalham à volta da equipa, sentindo exatamente essa característica, essa sensação que se traz da pré-temporada, e isso é sempre muito bom. É um momento muito positivo da época, em que toda a gente, que até terminou a época precisando de férias e descanso, mas depois acaba por despertar em si uma vontade de regressar rapidamente. E isso nota-se na pré-temporada, nas pré-temporadas. Estamos a sentir isso, estamos a notar isso agora no grupo, e portanto está a ser uma pré-temporada, ou um início de pré-temporada tradicional. Estamos a fazer agora neste momento os testes, os exames, a equipa a se preparar para muito rapidamente passar para o relevado e começar a criar as dinâmicas que se pretende para fazer um grupo forte para uma época positiva. João, falava de um grupo forte. O plantel que iniciou agora a pré-temporada é quase todo ele transita da época anterior. Para si, enquanto profundo conhecedor do futebol, é uma vantagem? Sim, eu considero isso uma vantagem, especialmente quando se encontrou pontos positivos naquilo que foram os feedbacks que esta equipa acabou por dar na temporada passada. Nós passámos por períodos difíceis na temporada anterior, mas acabamos por superar através de uma resposta muito, muito positiva. Obviamente que há lacunas, não há grupos perfeitos. O nosso grupo tem um espírito fantástico, muito bom, muito bom. Mas obviamente que do ponto de vista técnico existem lacunas identificadas e que nós gostaríamos de gradualmente atuar no sentido de resolvê-las. Mas ter uma base, ter esta base, eu posso considerar também quase que um reforço à continuidade da nossa equipa técnica, que deu provas excelentes das suas capacidades, tendo feito o campeonato que fez na época passada, partindo da posição que partiu e deixando a equipa na posição que deixou. Isso para mim também se revela um reforço, obviamente, que não queremos ficar por aí, queremos continuar a colmatar aquilo que são as nossas lacunas. Como disseste bem, houve duas saídas,
pelo menos duas saídas, se não falarmos das três anteriores que saíram durante o campeonato, duas delas pelo menos foram colmatadas, com a subida da equipa principal do Mosquera e do Miguel, mas continuamos desde essa altura a identificar aqueles que são os pontos que nós gostaríamos de atuar, mas também lhe digo que temos a tranquilidade de termos o tal grupo, temos contrato com todas as jogadoras, exceto os dois que saíram no final da época, e isso dá-nos alguma tranquilidade neste processo de renovação progressiva da equipa para podermos atingir outros patamares. O João Luís assume que esta administração da SAD protagonizou uma mudança de paradigma no Marítimo, e recordo-me do mercado de inverno. O Marítimo não foi ao mercado, e depois em declarações de Vasco Seabra, até do próprio João Luís, a equipa técnica e a administração da SAD sentiram que o Marítimo teria soluções internas para colmatar algumas lacunas e para que o plantel desse a resposta adequada. Portanto, essa estabilidade é fundamental para o nosso futuro. Sim, exato. Todas as equipas, todas as organizações querem sempre melhorar e nós queremos sempre melhorar. Naquela altura achou-se que com a prata da casa, e não estava a falar apenas com as soluções que existiam na nossa formação, mas ainda com todo o plantel que existia, existia margem para crescimento. Essa margem de crescimento individual provavelmente ia-nos levar a uma subida do rendimento da equipa. Foi isso que aconteceu. Não vou dizer que está explorado ao máximo, porque há sempre uma parte da equipa que ainda vai crescer e que vai com certeza dar mais ao clube e se notar isso dentro de campo, mas é óbvio que determinadas melhorias só se dão eventualmente mesmo com outro tipo de crescimento, nomeadamente com o reforço da equipa gradual para determinadas posições. Neste momento também é isso que estamos a fazer, nós estamos atentos ao mercado desde o momento em que entramos. O mercado está com características muito, muito especiais. Nós estamos posicionados de acordo com o nosso perfil, com o nosso estatuto, procurando sempre o melhor. Estão identificadas muitas situações, não são situações fáceis de se atingir, por isso é que também tem sido de forma lenta que vão surgindo, não só no Marítimo, mas de uma forma geral no mercado a nível nacional, vão surgindo as novidades nas equipas, mas estamos atentos e vamos continuar com a tal tranquilidade de que temos uma equipa capaz de iniciar os trabalhos com a qualidade, com a entrega, dedicação que esta mesma equipa fez na final da época passada, e aproveitando as oportunidades que vão surgindo para reforçá-la nos pontos que nós achamos fundamentais. Há uma mudança de paradigma, como dizia, no Marítimo, também há uma mudança de paradigma no próprio mercado, como o João há pouco enfatizava. Este tem sido um defeso bastante peculiar. Para além da natural agitação em torno das equipas com maior poderio financeiro, as restantes equipas estão também posicionadas no mercado, mas não houve ainda muitas contratações, como era habitual até há bem pouco tempo. Há alguns anos, nesta fase, as equipas já tinham 10 reforços. As coisas mudaram no futebol. Sim, então sempre a mudança, e esse resumo está bem feito, é uma das características do atual mercado. Nós estamos também adaptados a essas alterações. Como eu disse ainda há pouco, estamos posicionados de acordo com o nosso perfil para poder atuar nos momentos certos. Também não podemos correr o risco de promover mudanças, de promover contratações apenas pelo efeito cultural, não é? Temos que nos adaptar, nós temos que ser mais cirúrgicos, temos que tentar, como todos tentaram até hoje, ao longo dos muitos anos que o Marítimo tem na primeira e não só, na primeira divisão e não só, tentar ser cirúrgicos, gerindo aquilo que são as regras, como se falou ainda agora, do mercado atual, muito agressivo, desfavorável para as equipas com o poderio financeiro das portuguesas, tirando eventualmente dois ou três exemplos, ou duas ou três exceções, e portanto nós estamos posicionados. Há jogos em que não se consegue ganhar com qualidade, ganha-se na garra, não é? Nós também não temos as armas dos outros mercados para poder atacar este mercado como gostaríamos, e não estou a falar apenas do Marítimo, mas de muitos dos emblemas portugueses, mas depois temos outras capacidades, temos outras formas de ver as coisas e tentamos usar tudo isso em nosso benefício para conseguirmos atingir os mesmos objetivos que todos os outros, que é reforçar-se para ser melhor. E alerto também que o facto de querermos ser melhor não passa apenas pelo reforçar da equipa, não é? E daí é que eu acho que não devemos mudar só por uma questão tradicional. Nós temos que mudar tendo a certeza de que realmente são situações que vão fazer a equipa crescer,
ou pelo menos uma probabilidade grande da equipa crescer. Isso nunca é uma certeza, nós não conseguimos controlar os resultados, mas também estamos muito focados em melhorar todas as outras dinâmicas, os processos, a forma de estar, departamentos que são para nós muito, muito importantes, um deles que se calhar até vai facilitar no futuro a nossa intervenção no mercado, e eu falo especificamente, por exemplo, da nossa mexida forte no departamento de scouting. Portanto, são tudo questões que estamos a trabalhar e essas sim conseguimos controlá-las muito melhor do que dos resultados, mas acreditamos que essas medidas todas, essa aposta, essa canalização de grande parte da nossa energia na melhoria de todas essas condições vão acabar também por se refletir nos tais resultados. Obviamente também, e sempre possível, melhorando a nossa equipa também, principal. Este é um marítimo inovador que trabalha muito fora de campo, não só dentro de campo, mas também muito fora de campo, com o departamento de psicologia, o departamento de nutrição, o departamento de scouting. Os nossos sócios e simpatizantes podem estar tranquilos? É assim, o que normalmente os sócios, os simpatizantes, querem e bem é o resultado, é que a equipa represente bem aquilo que é a história, que é a cultura e que são as ambições das pessoas, é isso que as pessoas querem. E quando nós trabalhamos por fora, forte, é com essa convicção, que esse, como costumam dizer, que trabalhar bem a nível, por exemplo, da nutrição poderá representar apenas 1% ou 2% ou 3%, mas são 3% muito, muito importantes. E nós temos realmente apostado muito forte nessas questões, como falamos ainda há pouco, do scouting, da nutrição, da psicologia, etc. Porque acreditamos que a percentagem de influência dessas áreas vai acabar por se refletir na criação de mais condições para chegarmos mais perto da vitória, para estarmos mais perto da vitória. Continuamos a dizer, não se conseguem controlar, nem sequer é só os elementos de uma administração, de uma direção, de uma equipa técnica, os próprios jogadores, o resultado não se controla, depende do jogo que tem a riqueza que nós conhecemos, mas ao criarmos essas condições estamos a trabalhar na nossa área, porque ninguém nos chamou para este projeto para marcar golos, porque nós não marcamos golos, não é? Nós não defendemos. Nós ajudamos aqueles que marcam os nossos golos e nós ajudamos aqueles que defendem a nossa baliza a terem o melhor desempenho possível para depois conseguir chegar aos tais resultados. E muitas das vezes desfocamos-nos daquilo que poderíamos realmente fazer, que são essas situações que estamos a conversar agora, para ficarmos apenas, como se costuma o brasileiro dizer, a torcer por fora. Torcer por fora não é suficiente, é preciso trabalhar, e é isso que nós temos feito também muito, acreditando que esse trabalho depois vai ajudar aqueles que estão lá dentro à espera que estas coisas apareçam no clube para lhes criar melhores condições, aumentando a tal probabilidade de sucesso. Há pouco falava de hábitos culturais muito enraizados. Nesta fase da pré-temporada, é natural a expectativa dos sócios e dos simpatizantes querem ver novos nomes, mas qualidade não é quantidade. É óbvio, muitas vezes eu falar na questão dos reforços, eu penso que numa forma mais global o que as pessoas querem é os tais resultados, querem resultados, porque se alguém disser assim, ok, vamos ter 5 reforços ou 6 reforços ou 6 mudanças no plantel, mas os resultados vão ser piores, as pessoas não querem isso, as pessoas querem melhores resultados e já estamos todos a trabalhar nesse sentido. Obviamente que há alguma expectativa, as pessoas sentem-se ansiosas porque hoje não podemos jogar ainda, o campeonato começa mais lá à frente e então o que se pode fazer hoje, o máximo que se pode fazer hoje é saber de novidades, e nas novidades normalmente aquelas que chamam mais a atenção são as do reforço, porque realmente muitas vezes é aquela que resulta de forma mais rápida num melhor resultado, compreendemos isso. Os outros processos que estamos também a crescer ajudam de uma forma mais lenta, mas mais consistente. Também queremos isso, era um dos nossos desafios, dar sequência ao trabalho de todos os dirigentes que passaram pelo clube nos últimos 100 anos e conseguíssemos ajudar a passar um marítimo para um outro patamar, que é aquilo que todos desejam, não é? Todos desejam. É um processo muito difícil, muito lento, com regras de mercado muito complexas, muita competitividade. Estamos inclusivamente distantes de outros emblemas que não estávamos habituados a estar distantes. E estamos a dar passos nesse sentido, de termos um tipo de condições que nos permite não lutar na próxima época, mas lutar de uma forma mais ou menos regular ao longo das épocas,
proposições que nós gostamos de ter. Obviamente que não podemos pensar só no futuro, pensamos no futuro e pensamos no presente, e o presente, uma das formas melhores de garantir o presente é também o de colmatar as tais lacunas que se falou da equipa. Essa ambição de excelência tem de acompanhar o Marítimo. A nossa equipa A, na nossa equipa A, também desagua a nossa formação. O Marítimo tem vindo a trabalhar muito bem na formação, também os sub-19 iniciam hoje os trabalhos, amanhã sub-23 e a nossa equipa B, com alterações nas equipas técnicas. Tudo isto há de convergir para a excelência que procuramos na equipa A. Sim, sem dúvida, nós acreditamos muito nisso. O facto de termos os sub-19, os sub-23, a equipa B, toda a nossa formação, esse facto não nos garante nada de especial. Todas as equipas têm essas estruturas, nem todas têm B sub-23, mas todas têm essas estruturas, com formação, com essas equipas que estão abaixo da sua equipa principal e a sua equipa principal. A forma como nos olhamos para essa mesma formação é que pode fazer a diferença. Nós damos realmente muita, muita importância à nossa formação, nem sequer é por uma questão de, pura e simplesmente, acreditamos que se deve acarinhar, mas é muito mais do que isso. Achamos que poderá ser uma solução muito boa, muito interessante, muito positiva, para combater estas regras de mercado que nos impossibilitam de chegar a determinadas disputas, e a formação é realmente uma excelente solução. Obviamente que tem que ser, o Marítimo, para ser um clube formador, efetivamente formador, tem que apostar na formação. Obviamente que as pessoas dizem, apostar na formação é este miúdo jogar mais, aquele jogar mais. Isso são questões para os treinadores, para a própria coordenação do futebol de formação, mas é uma aposta mesmo, atribuindo os melhores processos possíveis. Nós, na medida do possível, estamos a atribuir, nomeadamente, por exemplo, já ao sub-19, processos, dinâmicas muito aproximadas àquelas que se faz nas equipas A, B e sub-23, porque acreditamos que os jovens que chegam àquele patamar já têm que se começar a preparar para o profissionalismo de uma forma muito efetiva, vivendo praticamente esse mesmo profissionalismo. E depois, daí para baixo, também existe um projeto para pôr em prática na formação, que prepara os jovens desde muito cedo para esse mesmo profissionalismo que se começa a exigir um bocado mais a partir dos tais sub-19, mas que os prepara muito bem até chegar a essa altura. Não adianta ter uma formação que vá crescendo em determinadas áreas, mas depois que não prepara os jovens para todas as outras dinâmicas e para todas as outras exigências do mundo profissional. Daí que muitas vezes o passo da formação para a equipa principal é um passo onde se perdem muitos pelo caminho, e é verdade, e vão continuar com certeza a se perder, mas nós queremos que se percam menos, nós queremos que a nossa formação resulte essencialmente no fim desses ciclos em jogadores que chegam ao nosso, no mínimo, jogadores que chegam ao nível que nós precisamos para integrar a nossa equipa A. Isso é um processo lento, porque isso não era alguma coisa que estava a ser mal feita, que se resolve em 2 minutos, não. O processo que existia é um processo muito interessante, como foi referido ainda agora, é um processo do qual nos podemos orgulhar, da nossa formação, mas queremos dar, como também quisemos dar em relação à própria equipa principal e às dinâmicas que estavam à volta da equipa, também queremos fazê-lo em relação à formação, criando um projeto interno que faça desaguar com mais facilidade, no seu tempo certo, mais jogadores formados na nossa terra, no nosso clube, nas nossas equipas profissionais, essencialmente na equipa A, ou mesmo despertar o interesse de outros emblemas que não o nosso e que tenham outra capacidade, que isso também é um dos objetivos nos globais que nós falamos sempre, que é os objetivos desportivos e os objetivos financeiros, têm que estar a viver constantemente um ao lado do outro, e portanto também não podemos descurar isso, nós formamos para isso, formamos para o Marítimo e formamos para o futebol. Esse ideal da formação enquanto rampa de lançamento para as equipas profissionais muitas vezes não passa de teoria. No caso do Marítimo, e podemos assistir, temos 3 jogadores que transitam das equipas secundárias para o plantel às ordens de Vasco Seabra. Estamos a falar de 3 jovens, Francisco Gomes, André Teles e Carlos Parente. Portanto, é a prática, é a teoria que se faz prática. Sim, esse é um dos sinais. Obviamente, neste momento, esses 3 jovens foram convidados a fazer a pré-temporada com a equipa principal, o que, pela minha experiência própria, é um momento único, é inesquecível. Já tive a oportunidade de falar com eles,
Não quero que eles vejam isso só como um momento feliz da vida deles, como um reflexo de tudo aquilo que eles têm feito, e os seus treinadores e os seus coordenadores, mas que vejam também como uma oportunidade de crescerem, uma oportunidade de perceberem o que é que se passa ao mais alto nível do futebol em Portugal, e uma oportunidade de mostrarem o seu valor, e não só o seu valor, mas de todos os colegas que não conseguiram ser selecionados para este grupo, mas que fazem tudo e muito, e despertando também nos nossos treinadores, nas nossas equipas técnicas, essa mesma curiosidade, essa mesma vontade de ir à nossa formação, perceber quantos mais existem com estas mesmas qualidades que vão representar estes três jovens. Presidente João Luís, numa entrevista conduzida pelo Vítor Sousa, este foi o último TSF desta temporada. Voltamos em agosto. Boas férias, sempre juntos. E por ti Marítimo, boa tarde. Este foi o seu Marítimo na TSF.